Revisões e simulados durante todo o dia. Falta apenas um mês para o Exame Nacional do Ensino Médio. Bem, nessa reta final é focar em questões, focar em revisões, né? Eu sempre digo assim, não é só fazer a questão, é fazer a questão, corrigir, analisar erros e catalogar o porquê está errando. É hora de afastar o medo e a ansiedade, mas nem sempre é fácil. Minha experiência no Enem diz que o Enem é complicado, né? Difícil. Os conteúdos são revisitados nas salas de aula. Dúvidas que ainda permanecem são esclarecidas. As horas de estudo são intensificadas. É tudo ou nada. Tereza Cristina está determinada. Minha expectativa para o Enem desse ano é muito alta, porque eu estou me esforçando bastante nesse ano, justamente para poder passar logo no curso que eu escolhi. Concentração, sabe? A ansiedade, você controlar a ansiedade e se concentrar, isso atrapalha bastante, é um bastante desafio. E também revisar os conteúdos, saber quais conteúdos você está com mais dificuldade. É literalmente uma corrida contra o tempo. As salas de estudo em todo o país estão assim, lotadas. Concentração máxima dos candidatos. As provas do Exame Nacional do Ensino Médio vão ser aplicadas no próximo mês, nos dias 5 e 12 de novembro. Os candidatos vão ter mais de 10 horas para resolver as questões. De acordo com o Ministério da Educação, este ano são quase 4 milhões de inscritos no Enem. O número de inscritos no exame em 2023 é 13,1% maior do que no ano passado. 61,3% dos candidatos são mulheres. 1 milhão e 800 mil já concluíram o ensino médio. 0,4% são treineiros. E foi participando do exame, ainda nas primeiras séries do ensino médio, que Marina Monteiro foi aprovada em segundo lugar para a medicina no Ceará. Estudar bastante, tem que conseguir conciliar os estudos e também o descanso para você não exagerar demais e conseguir aprender mesmo assim. Os resultados aqui são fantásticos. Agora mesmo nós ficamos em primeiro lugar no desempenho do Enem, em todo o Piauí, sexto do Brasil. E eu digo assim, o que a gente tem de melhor é o nosso sistema de avaliação, porque o aluno ele é testado não na disciplina, ele é testado no conteúdo da disciplina. O Piauí é uma referência no país em participação e resultados no exame, com alunos que atingem as maiores médias do país. Programas como Pré-ENEM Seduc, Quiz Enem, Canal Mais Educação, Programa Mais Aprendizagem, ajudam os alunos a manter o ritmo de estudos e o foco. No Piauí são 100 mil inscritos, um aumento de 12% em relação ao ano passado.